O Tuga não deixa dúvidas na Baixa de Taipei, a capital de Taiwan. É uma referência gastronómica, criação do arquiteto Carlos Couto, premiado pelo Pavilhão de Portugal na Expo de Xangai. Há 40 anos mudou-se para Macau e há 12 começou a vender vinhos portugueses na capital taiwanesa. Mas tem de o fazer via Macau, porque descobriu um verdadeiro pesadelo empresarial. Nós tentámos trazer pão português para cá. Demorou-nos um ano a trazer umas amostras. Ainda não temos pão, só temos amostras. Chegaram há cerca de uma semana e de 62 produtos que tínhamos selecionado, vieram 21, porque os outros precisam de outros procedimentos para os quais não temos possibilidade de atuar, a não ser com uma, enfim, com uma ajuda oficial de Portugal, que não existe. É uma consequência de Portugal não ter relações diplomáticas com a ilha a que demos o nome de Formosa. Portugal só reconhece a República Popular da China. A China continental que conhecemos não reconhece oficialmente a República da China, que é o nome oficial de Taiwan. Por isso mesmo, os portugueses que aqui residem, se quiserem casar com uma taiwanesa ou registar os filhos que nasceram aqui, passam em Portugal por um labirinto sem fim. O Nuno e a Ellen são um exemplo. Marcaram casamento para agosto, mas o caso é mais de divórcio com Portugal. Certas conservatórias não querem deixar a Ellen casar como residente ou como cidadã da República da China, Taiwan. E para a Ellen, obviamente, como cidadã taiwanesa, ela não aceita casar com outra nacionalidade. Ela quer casar com a nacionalidade dela, que é a taiwanesa. E em Portugal, como não conhece Taiwan, como não tem qualquer tipo de relações com Taiwan, por vezes não a querem aceitar lá. O João quer registar os dois filhos como portugueses, mas a missão dava um filme. Porque eles estão nascidos em Taiwan e quando mostramos com o papel que ele está nascido em Taiwan, eles dizem que não aceitam porque não existe Taiwan, não é China. Eles dizem, ah, mas você nasceu na China. Não, nós não nascemos na China, nasceu em Taiwan, em Taipei. Ah, mas não temos, não existe, não dá para registar porque não existe, é não existente e é esse o problema. Isto decorre da situação sui generis que Taiwan vive internacionalmente. Só tem relações diplomáticas com 11 países, mas negócios não faltam com todo o mundo. A situação aí é um bocadinho hipócrita. Nós temos 16 países com embaixadas em Taipei, temos a União Europeia em Taipei, temos países a fazer relações e a construir relações comerciais fortes com Taiwan e eu estou há 15 anos quase a tentar, ao menos, que Portugal tenha uma presença institucional, cultural em Taiwan. Já não peço mais. Paulo Rios liderou no Parlamento o Grupo Amizade Portugal-Taiwan e não aceita que não haja relações com um país democrático só para não irritar a China, que reclama a ilha. Taiwan, de facto, existe de forma independente. A sua soberania não depende da República Popular da China. Aliás, a República Popular da China nunca governou Taiwan. Mas não existe uma declaração de independência formal. E essa ameaça permanente serve para lembrar o poder político em Taiwan, militar, que não deve seguir por esse caminho. Essa pressão de Pequim faz-se regularmente com manobras militares. Acho que a população em si já não se preocupa. Tornou-se uma coisa recorrente, sem efeitos. É essencialmente direcionada às elites. Muitos taiwaneses têm família nos Estados Unidos, mandam os filhos estudar em outros países da Ásia, em Singapura, na Europa. E estão preparados, muitos deles, se acontecer alguma coisa. Há esta dicotomia, diferença. Na vida normal, ninguém liga nenhuma. Taiwan é uma das 20 economias mais ricas do mundo e lidera no campo dos semicondutores. Taiwan tem 24 milhões de habitantes. 326 são portugueses, residentes oficiais. Como se percebeu, até podia haver mais algumas crianças com a nacionalidade portuguesa, mas não conseguem ser registadas em Portugal devido a todos os problemas burocráticos e diplomáticos. Daniel Catalão e Nuno Miguel Fernandes, a RTP em Taipei, Taiwan.